No supermercado Santa Rita você encontra sabor, qualidade e ótimos preços. Frutas e verduras do campo, pão quentinho todo dia, carne fresca toda semana e atendimento de primeira. Supermercado Santa Rita, na rua Coronel Vasconcelos, perto da sua casa, de família para família. A Caixa Econômica Federal começará a pagar a partir da sexta-feira, 17 de novembro, o abono salarial do PIS 2017-2018 para os trabalhadores nascidos no mês de novembro. Conforme a Caixa, os valores variam entre R$ 79 a R$ 937. O benefício estará disponível para os inscritos há pelo menos 5 anos no PIS e que tenham trabalhado com carteira assinada por pelo menos 30 dias no ano de 2016, com remuneração mensal média de até 2 salários mínimos. Ao todo, cerca de 2 milhões de brasileiros serão contemplados com benefício. Em caso de dúvidas sobre o valor a ser recebido, acesse o site www.caixa.gov.br/PIS ou diretamente no telefone 0800 726 0207.